Paris qui l'a vu. Olá! Recebi tua mensagem. O que está vendo? Talvez tenhamos ido longe demais em descreditar Robespierre. O que aconteceu? Ele foi preso. O quê? Aparentemente, ele fez ameaças vagas sobre um fundo contra inimigos do Estado e o comitê se virou contra ele. Estão levando ele para a prisão de Luxemburgo. Ele deverá ser executado de manhã. Então é melhor chegarmos até ele antes. Isso a mais para Paris, para que mostre os inimigos da liberdade! Mas que diabos? Estes homens eram da Guarda Nacional. A escolta do Robespierre. Droga, se nós perdemos... Não vamos entrar em pânico ainda. Talvez encontremos algum sinal do que aconteceu aqui. Elise, o que aconteceu aqui? Fomos emboscados. Tropas da Comuna de Paris nos atacaram no caminho. Tentavam libertar os prisioneiros. Levaram o Robespierre? Não tenho certeza. A luta me separou deles. Eles ficaram para trás, por ali. Obrigado. Vá procurar um médico. Se ele ainda estiver sob custódia, será levado para a prisão de Luxemburgo. Ou então precisarão se esconder em algum lugar por perto. Não irão muito longe, com meia cidade atrás de Robespierre. Eu verifico a prisão. Tu segues as revoltas, vê se encontras um rastro. Certo. Para onde foram? Foram por ali. Je suis bienvenue.
Onde está Robespierre? O levaram por ali! Assassino! Você conseguiu, senhor. A comuna te apoia. Obrigado, sargento. Tua lealdade te favorece. É melhor entrarmos, senhor. Os soldados da convenção logo estarão aqui. Sim, é claro. Eu coloco-me em tuas mãos capazes. Fica informado de que a comuna de Paris, com suas ações pela proteção do criminoso Robespierre, agora está em rebelião aberta contra a nação. Soldados do comando da Convenção Nacional foram enviados para capturar o traidor Robespierre e seus seguidores. Os cidadãos são aconselhados a permanecer em suas casas enquanto a justiça é executada. Se informado ainda, o cidadão Robespierre, o cidadão Henriot e todos os seus aliados foram declarados fora da lei. Qualquer cidadão descoberto auxiliando esses criminosos partilhará do destino deles sob a guilhotina. A justiça revolucionária prevalecerá. Não podes fazer o que bem entenderes na minha área. Para os rapazes mesmo. Melhor voltar mesmo. Ah. Será que eu estou ouvindo coisas agora? Deixa pra lá. Não vale Chega a pena disso. Ver. Preciso de uma bebida. Tem alguém aí? Moderado. Ah.
Se parares de correr, juro que pensarei em cima. Dito seja, eu chamei Germain horas atrás.
Saruman me avisou sobre ti. És um deles, não é? Um assassino. Não mais. Onde está a Germã? Elise? Não temos muito tempo. Onde está a Germã? Eu nunca direi. Então escreva. O templo. Eu devia saber. Espero que aproveites a justiça revolucionária, Missy. Gregário!